de muitas tentativas, Leleque vem de asa aberta muito rápido, deixa para frear lá depois do Deus Me Livre e realiza uma bonita ultrapassagem em cima do piloto inglês. E depois que ele passou, ele foi embora. Tava com um ritmo muito forte. E é aí que a gente chega naquela pergunta de todo GP. Quem vai estragar a corrida da Ferrari hoje? Bom, o piloto não errou, o carro não quebrou, a parada foi boa. Dessa vez, parece que vai ser com a velha e boa galera da estratégia, né? A gente chegou na volta 40 e a Ferrari mandou o Leclerc parar. Gente, a Ferrari mandou o Leclerc parar? Ele não pode mais usar os médios. E os macios não vão aguentar até o final. Eles vão colocar pneus duros. Gente, tá certo isso aqui? Gente, mas uma galera já parou, já botou pneu duro faz um tempo, não tá funcionando o negócio. Tá ruim o pneu duro. É isso mesmo? Bom, não é como se a gente esperasse em 2022 que as ideias da Ferrari fizessem sentido, né? O Charlinho tava num ritmo legal, tava de boa com os pneus, tava numa nice. Chegou até a falar isso pra equipe. Não é como se os pneus já tivessem acabado, ou se ele tivesse numa emergência, com um furo, ou sei lá o quê. No final das contas, a ideia foi tão ruim que só duas voltas depois, o Pechonata já tava passando ele, né, e assumindo a liderança virtual da corrida. E para a Red Bull mostrar mesmo que a ideia da Ferrari foi um lixo, na volta seguinte da ultrapassagem, o Peixoto simplesmente decidiu até se adiantar e dar aquele zerinho que os pilotos costumam fazer na última corrida, né, para encerrar a temporada. O Leclerc passa ele nesse momento, só que duas voltas depois ele já é ultrapassado de novo. E não ficaria por aí só não. Porque algumas voltas depois, Jorge Russo chegaria e ia fazer a ultrapassagem nele também. E para completar a chave de bosta, 15 voltas depois, decidem parar ele pela terceira vez para finalmente colocar os pneus macios e com isso ele cai para totalmente excelente sexta posição. E para completar o dia super bacana da equipe com o maior QI do universo, o Lewis Hamilton ainda consegue fazer uma ultrapassagem em cima de Comic Sans no final e tira o pódio do piloto espanhol.